Muito boa tarde. Sejam todos bem-vindos ao segundo encontro das jornadas científicas do Instituto Rui Barbosa, em parceria com os Tribunais de Contas do Brasil. O IRB está realizando este ano o programa de capacitação em temas de interesse do controle externo, destinados aos membros e servidores dos Tribunais de Contas brasileiros. O tema do encontro de hoje é o novo marco regulatório das organizações da sociedade civil e o controle dos tribunais de contas. Informamos que o evento de hoje conta com a participação da intérprete de Libras, aqui ao nosso lado, a Rosane Lucas de Oliveira. Convidamos para compor a mesa de honra o conselheiro-presidente do Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, Sebastião Elvésio. Conselheiro também é o presidente do Instituto Rui Barbosa. Excelentíssimo senhor presidente da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, deputado Adalclever Lopes. Excelentíssimo senhor primeiro vice-presidente do Instituto Rui Barbosa e presidente do Tribunal de Contas do Estado do Rio Grande do Sul, conselheiro César Miola. Excelentíssimo senhor secretário de Estado de Trabalho e Desenvolvimento Social, André Quintão. Para a diretora da Associação Brasileira de Organizações Não Governamentais, no estado do Rio de Janeiro, Eleutéria Amora. Senhora diretora da Faculdade de Políticas Públicas da Universidade do Estado de Minas Gerais, Carmen Lúcia Freitas de Castro. Por favor, também aqui a mesa de honra, doutora Ana Paula, do Ministério de Desenvolvimento Social. Enquanto isso, nós registramos as presenças do ouvidor-geral do Estado, Dr. Fábio Caldeira, conselheiro José Alves Viana, deste Tribunal de Contas, procurador-geral do Ministério Público junto ao Tribunal de Contas, Dr. Daniel, e as procuradoras Dra. Elke, Dra. Sara e Dra. Cristina. Muito obrigado pela presença. Neste momento, ouviremos as palavras do excelentíssimo senhor presidente do Instituto Rui Barbosa e presidente do Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, conselheiro Sebastião Elvésio. Boa tarde a todos e a todas. É um prazer enorme receber vocês. Nós vamos iniciar agora o segundo módulo das jornadas científicas do Instituto Rui Barbosa, versão 2015. E conforme já foi anunciado, o tema de hoje é de extrema relevância. Nós vamos tratar do marco regulatório das organizações da sociedade civil. Na verdade, esse tema ele já surge no Instituto Rui Barbosa, dentro de uma preocupação inicial do conselheiro César Miola, do Rio Grande do Sul, que terá, inclusive, depois a oportunidade de apresentar a visão dele, a visão do seu tribunal, já na abordagem dessa importante questão. Eu queria saudar também, de modo muito especial entre nós,
o presidente da Assembleia Legislativa, deputado Adal Kleber Lopes, que pediu, inclusive, que eu pudesse ter a oportunidade de falar em nome dele. É para mim uma honra muito grande, porque me dá a oportunidade, Adal Kleber, de matar a saudade do meu tempo de parlamentar, né? Mas eu quero dizer que é um privilégio, o Tribunal de Contas, recebê-lo aqui, Vossa Excelência, que tem conduzido o Parlamento Mineiro com tanta sapiência, mas, sobretudo, principalmente, com o entendimento do momento político que atravessamos. Então, essa casa tem, por Vossa Excelência, um carinho muito grande. Eu, especialmente, pelo conhecimento que tenho do seu tempo de parlamentar, tenho um orgulho muito grande de tê-lo como presidente do nosso Poder Legislativo. Queria também saudar o nosso querido secretário de Trabalho e Desenvolvimento Social, deputado André Quintão, que também tem uma experiência parlamentar muito grande, tem uma vocação pessoal para assistência. Eu acho que poucas vezes nós vimos, em ocupando o cargo de secretário de Trabalho e Desenvolvimento Social aqui em Minas, um quadro, André, que pudesse sintetizar essas duas vertentes que você tem. Me lembro muito dos nossos trabalhos na Assembleia, da sua preocupação com as políticas públicas e, muito especialmente, com essa característica de melhorar a assistência às nossas pessoas. Entusiasta que você é dos suas, eu tenho certeza que nós podemos agora avançar muito nesse trabalho conjunto aqui em Minas e no Brasil. Queria saudar também a nossa querida Eleutéria Amora, representando a ABONG. É para nós uma importância muito grande a participação da ABONG nesse momento que eu sei da luta de vocês para que esse texto virasse lei e entrasse agora em vigor, e nós estamos muito próximos que isso aconteça. Então, a presença da ABONG entre nós certamente nos ajudará a compreender melhor essa temática de grande relevância. Saudar também a professora Carmen Lúcia Freitas de Castro, da Faculdade de Políticas Públicas da UENC, que também certamente vai nos ajudar muito na condução dessas questões. Queria registrar também a nossa querida representante do Ministério, a diretora do Departamento da Rede Privada da Secretaria Nacional de Assistência Social do Ministério do Desenvolvimento Social, Ana Paula Gonçalves, também temos muita alegria de recebê-la aqui entre nós. Eu vou ser rápido nessa minha intervenção, dizer apenas que o objetivo fundamental desse nosso encontro é poder colher subsídios dos vários setores, dos vários atores envolvidos nessa problemática das organizações da sociedade civil e verificar como, e aqui está o Poder Legislativo, o Executivo e o Controle, podemos ajudar para dar mais eficiência, eficácia, mas, fundamentalmente, efetividade a essa norma. Então, o que nós propomos, e agora já falando com o respaldo do deputado Adal Kleber, é essa... do Tribunal de Contas, a Assembleia Legislativa e a Secretaria do Trabalho e Desenvolvimento, para que nós possamos, hoje, fazer a primeira reunião. E, dentro dessa dimensão de Minas Gerais, nós depois caminharmos para a interiorização desse debate. Então, sejam todos muito bem-vindos. Eu devolvo a palavra ao nosso cerimonial para que possamos dar prosseguimento a essa tarde de trabalho. Nós ouviremos agora o excelentíssimo senhor primeiro vice-presidente do Instituto Rui Barbosa e presidente do Tribunal de Contas do Estado do Rio Grande do Sul, conselheiro César Miola. Muito boa tarde. Permita-me, cumprimentando o presidente desta casa e presidente do Instituto Rui Barbosa, saudar todas as autoridades aqui presentes, colegas do exercício da função pública, do controle externo, representantes do Ministério Público de Contas, membros desta casa, senhoras e senhores da imprensa. Minhas palavras são de renovação, presidente Sebastião Elvestre, da alegria de estar em Minas Gerais, preocupado com o compromisso que me foi cometido para falar acerca do tema do marco regulatório das organizações da sociedade civil e, ao mesmo tempo, feliz porque vejo que teremos vários atores com diferentes conexões nesse tema, seja do ponto de vista da gestão, da produção acadêmica, do interesse científico,
do controle externo, da visão parlamentar, enfim, todos esses olhares incidindo acerca de um tema que, se não é novo do ponto de vista da prática, da sua concretização, do mundo das relações político-administrativas entre os entes da federação e as organizações da sociedade civil, é inédito por conta da regulação recentemente promulgada e a vigorar já em meados deste ano. Quero agora apenas deixar essas palavras de saudação. Aqueles que aqui estão, percebo que há um vivo interesse em relação a esse tema e oxalá nós possamos concluir essa tarde de atividades compartilhando conhecimentos, provavelmente inquietudes, mas, enfim, recolhendo contribuições para o trabalho no âmbito das nossas esferas, para que essa lei não apenas se concretize, mas signifique realmente um verdadeiro diferencial na relação do poder público com as organizações não governamentais, particularmente agora denominadas organizações da sociedade civil à luz da regulação legal. Muito obrigado a todos. E até em seguida, quando haveremos, então, de tratar pontualmente desse tema. Obrigado. Nós passamos a palavra, então, agora ao excelentíssimo senhor secretário de Estado de Trabalho e Desenvolvimento Social, André Quintão. Bem, gente, boa tarde a todas e a todos. É uma alegria muito grande participar da abertura deste evento, que é um evento de conteúdo formativo, de orientação, de reflexão, mas também que encerra uma parceria, inaugura uma parceria, presidente Sebastião Alves, muito importante entre a Assembleia Legislativa, nosso presidente Dalclever, Governo de Minas, através da Secretaria de Trabalho e Desenvolvimento Social, no sentido de enfrentar desafios para aprimorar, aperfeiçoar as políticas públicas no Estado de Minas Gerais. Por isso, eu queria cumprimentar aqui a todos, registrar também a presença importante do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, através da diretora, da Ana Paula, da área do SUAS, setor privado. A ministra Sebastião Alvestre, Tereza Campelo, me pediu que pudesse transmitir a você, a todo o Instituto, o interesse do Ministério em estabelecer parcerias neste assunto das organizações e também um outro assunto muito importante, que se trata da orientação aos municípios para a utilização dos recursos que estão paralisados em saldos, né, nas contas municipais, nos fundos municipais da assistência social. Então, é um prazer estar aqui, queria cumprimentar também a Lotéria, a Carmen, o César, né, nosso palestrante aqui, visitante, seja bem-vindo a Belo Horizonte. Você também, breve, queria dizer que esse é um assunto muito importante, diria que até estratégico, para o trabalho que realizamos na política pública da assistência social. No Brasil, são 16 mil entidades que se enquadram ou podem se enquadrar nessa categoria, que realizam ações continuadas voltadas para a pessoa idosa, para a pessoa com deficiência, para a criança, aquelas situações mais do limite que as pessoas vivem, as pessoas em situação de vulnerabilidade social. A nossa grande preocupação é que essa transição, que esse novo modelo, que acredito eu venha para tornar mais republicana, mais transparente, melhorar essa relação entre o público e o privado, mas que ela seja realizada de uma forma a não paralisar e a não prejudicar aquele que mais interessa a política pública, que é o cidadão. Então, daí, a nossa prioridade, presidente Sebastião Alvestre, de estarmos juntos num trabalho regionalizado com a Assembleia Legislativa, o presidente já autorizou a participação institucional através de um ciclo de debates regionalizado, as 10 macro-regiões de Minas, e o deputado Paulo Amar, que também foi designado para acompanhar esse trabalho. Nós colocamos também a estrutura da nossa secretaria à disposição
para que a gente oriente, para que a gente discuta, para que a gente tenha um impacto positivo dessa legislação e não o contrário. E, por fim, passado essa etapa, a gente quer também que esse mesmo grupo de trabalho, que a partir de segunda já existe um grupo de trabalho constituído das instituições, possa também, eu peço a colaboração de todos. São 200 milhões de reais que estão paralisados em contas municipais da assistência social nos municípios mineiros. Recursos poderiam estar sendo destinados a asilos, a APAES, a entidades, a construção de rampas que garantissem acessibilidade nos CRAS para as pessoas com deficiência, que poderiam estar sendo utilizado para ampliar as equipes de referência, a busca ativa, o trabalho na ponta. Então, nós vamos fazer também um trabalho regionalizado, chancelado pela Assembleia, pelo Tribunal, pelo Governo de Minas e pelo Ministério, para que o gestor público tenha a segurança e a informação de como gastar e gastar bem com resultados esses recursos. Para vocês terem uma ideia, esse recurso corresponde a 4 anos de repasse de recursos do Estado para os municípios mineiros. Então, nós temos 4 anos de piso mineiro da assistência social, doutor Viana, paralisado nas contas dos municípios. Essa será a nossa prioridade, e ninguém melhor do que um presidente, acompanhado de conselheiros e conselheiras aqui do tribunal, com tanto compromisso, para nos auxiliar, e com o presidente da Assembleia. Então, bom trabalho a todos. Nossas indicações, presidente, já estão feitas para esse grupo de trabalho. Indiquei a subsecretária e os coordenadores, porque para nós essas duas questões são absolutamente prioritárias. Enfrentá-las significa melhorar a qualidade da política pública de assistência social em Minas Gerais. Muito obrigado. Neste momento, ouviremos a senhora diretora do Estado do Rio de Janeiro, da Associação Brasileira de Organizações Não Governamentais, ABONG, Eleutéria Amora. Boa tarde a todas e a todos. Em nome do presidente, obrigada pelo convite. Eu saúdo a mesa, as duas companheiras que se somam a mim neste aqui masculino, ainda o poder, né? Ele tem que ser dividido, né? Eu sou do Rio de Janeiro, sou diretora da ABONG, uma diretora regional, mas tenho feito, junto com a Vera, que é nossa diretora nacional, essa dobradinha, dividindo, porque é do Piauí ao Rio Grande do Sul, os convites. Então, estou numa agenda nacional, nem estava esperando essa agenda nacional tão cedo, esperava para outro ano, mas desde o ano passado é uma demanda grande. Então, daqui a pouco, eu sou diretora de uma organização de mulheres, uma organização feminista no Rio de Janeiro, uma trabalhadora, e eu entrei nesta luta porque eu não conseguia ver saída. As nossas organizações estão fechando, eu não conseguia mais, não sabemos mais o que fazer para que as organizações continuem funcionando. Por isso que eu entrei, porque como a minha, como a organização que eu faço parte, que eu criei, porque eu acredito na transformação da sociedade há 17 anos, são muitas que estão com as portas fechadas. E quem perde não é aquela pessoa individual, quem perde é a sociedade. Então, daqui a pouco a gente conversa mais. Obrigada. Ouviremos agora a senhora diretora da Faculdade de Políticas Públicas da Universidade do Estado de Minas Gerais, Carmen Lúcia Freitas de Castro. Boa tarde, conselheiro Sebastião Elvestre, a quem agradeço imensamente o convite de poder estar aqui hoje participando. Boa tarde a todos, mesa. É um momento muito significativo para a Universidade do Estado de Minas Gerais, particularmente para a Faculdade de Políticas Públicas, a participação num evento dessa magnitude. A faculdade ela é pioneira
um curso de graduação de organizações do terceiro setor. Nós estamos com ele há 4 anos funcionando e já formando uma gama de quase 400 alunos. E agora estamos encaminhando já um projeto de pós-graduação lato sensu nesse sentido, diante da demanda, né, de informação e de profissionais para trabalhar com o terceiro setor, que é um braço importantíssimo do Estado. Então, a gente, ao estreitar essa parceria com a Escola de Contas, com o Tribunal de Contas, nos sentimos ocupando a nossa função, realizando a missão da universidade, e já com projetos de pesquisa e vários projetos de extensão em andamento, e esperamos poder contribuir que a academia esteja ao lado dos 3 poderes, executivo, legislativo e judiciário, dando seu apoio através da pesquisa, projetos de extensão e tentando ver realmente o terceiro setor estar amparado e protegido como merece. E que a gente consiga capacitar pessoas que façam projetos capazes de não deixar 200 milhões parados num país tão necessitado. Obrigada e boa tarde a todos. Nós convidamos também para suas palavras a diretora do Departamento da Rede Privada da Secretaria Nacional de Assistência Social do Ministério de Desenvolvimento Social, Ana Paula Gonçalves. Bom, boa tarde a todas e todos. É uma satisfação representar o nosso Ministério num evento dessa envergadura, com uma possibilidade de agenda regionalizada para tratar de um tema que, para nós, como o secretário André já referindo, é um tema muito caro. Né? É um tema muito caro, tendo em vista que, no campo da assistência social, as ofertas prestadas pela rede privada, como a gente chama as organizações da sociedade civil, correspondem aqui em Minas Gerais, sobretudo, em alguns serviços, mais de 80% dessa prestação. Então, se tratam de mais de 1 milhão de vagas de serviços de proteção social dirigidos à população vulnerável, à população em situação de risco. Isso para nós é muito caro, num país que que tem nos últimos 10 anos ousado tirar milhares de pessoas da extrema pobreza, tirar o país do mapa da fome, dentre outras tantas conquistas sociais. Essa legislação, para nós, é uma conquista das organizações da sociedade civil, uma conquista compartilhada com os diferentes segmentos também do Estado e que nos desafia a ressignificar uma relação que no campo da assistência, de maneira mais específica, que é da onde a gente fala, sempre foi uma relação muito pautada pelo mérito, por posturas de mando e de favor, e que essa legislação vem trazer uma nova pactuação republicana, federativa, transparente, digna de como deve ser a relação com uma sociedade civil que historicamente vem se organizando para dar conta de demandas sociais dos diferentes segmentos. Então, reforço aqui as palavras do secretário, à disposição da nossa ministra, à disposição do nosso ministério, de acompanhar essa agenda, de trocar informações e encaminhamentos no âmbito do governo federal. No nosso ministério, a gente instituiu uma câmara técnica que é constituída por gestores estaduais, gestores municipais e um gestor federal, para pensar orientações mais específicas para os nossos gestores da assistência social, que é quem vai operacionalizar essa legislação na ponta. Então, ter a parceria dos órgãos de controle que vão também nos orientar em a melhor forma de aplicar essa legislação, os entendimentos que ela traz para a nossa realidade, que é uma realidade de serviços continuados, que não podem, em hipótese nenhuma, sofrer solução de continuidade. Então, isso para nós poder também fazer essa troca dos diferentes espaços em que nós ocupamos é fundamental. Então, reafirmar o nosso compromisso, a nossa disposição para trabalhar,
e certamente fazer essa legislação efetiva nos nossos municípios, que a gente não tenha saldos em contas e que a gente tenha mais proteção social, mais cuidado e mais serviço para a nossa população usuária. Muito obrigada.